Essa nação, né? Faço oração à mesma pessoa, nossa deputada, excelentíssima senhora deputada Beatriz Cerqueira, motivo de muito orgulho o movimento sindical hoje está, né, nos representando com competência, sentada na mesa do lado de cá. Nós estivemos várias vezes sentadas do lado de lá. A companheira Denise, do Sindhúrgico, que representa os trabalhadores da educação e que, aliás, é ótima sucessora, de vez em quando passa o carro do Sindhúrgico, da CUT, da imobilização, eu saio atrás. Já, porque a gente sabe que os trabalhadores em educação são, né, assim, que estão também nessa força, nessa luta aí, e a nossa solidariedade aos companheiros, os companheiros da CEMI, através do Jefferson, do Sindicato, que estava aí, mas teve que sair para a reunião, né, com o deputado, e todo o nosso companheiro também de luta aí constante, né, que é o Eduardo, dos outros sempre, e todos os demais companheiros do movimento sindical. Bom, aí é como a audiência da Comissão de Educação era para tratar dos impactos da lei trabalhista na educação, eu queria dizer nesse sentido, que eu vou falar mais genericamente, mas para mim a educação é a mãe de todos os demais setores de trabalhadores. Eu não estaria servidora do judiciário se não fosse a educação, né? Não estaria presidente, vice-presidente sindical, porque a gente tem que dizer o seguinte, a educação é a mãe de todos os demais segmentos. Então, como impacto, eu fico imaginando assim, a casa da nossa mãe, o que está acontecendo agora, nossa mãe está ali e nós todos estamos sofrendo as consequências que esse lar está sofrendo, né? Então, a gente está enfrentando aí, já tentaram agora a redução salarial, aí ainda bem que o Supremo afastou essa possibilidade, toda lá nos pedem sacrifícios, como se fosse possível sacrificar mais os trabalhadores de um Estado que estão recebendo atrasado, parcelado e achatado os salários. Né? Como se fosse possível, a gente tem aqui no Estado até essa situação da retirada da segurança, né, das escolas, professores passando, né, os trabalhadores, a educação passando por uma situação dessa, e aí nos pedem mais sacrifício, mas um Estado que quem está nos sacrificando, pedindo adesão a regime de recuperação fiscal, que vai impor mais sacrifícios ainda, nos deram muito mais do que o Estado tem a pagar, porque aí o Estado teria 87 bilhões, eu não tenho esses números. Aí a gente falava em 135, lançamos uma campanha, né, para falar de 135, agora a gente tem essa novidade já, essa atualização, né, que já chega a 150, e aí vem nos pedir sacrifício, primeiro vai cobrar, nós temos que receber essa dívida. Sacrifício de servidor público do Estado de Minas Gerais, da sociedade mineira, não tem mais como, gente. A gente está vendo as pessoas morrerem, sofrendo de madrugada, impostos, né, da saúde. Nosso, o PSEM, deputado Sá, teve essa luta com a gente, teve o Fundo de Previdência dos Servidores, já se apossaram no nosso Fundo de Previdência, agora querem redução salarial, agora querem impor um regime de recuperação, fiscal que vai impor mais sacrifício. E aí, por exemplo, na educação, em todos os segmentos, porque impede uma porção de coisas, mas eu vou destacar aqui o impedimento da posse por concurso público. Nós estamos com o quadro salarial reduzido, muito, o quadro de pessoal bastante reduzido em todos os segmentos, né? Os trabalhadores atuais, então, em virtude desse acúmulo e dessa cobrança, eles estão adoecendo, quer dizer, o quadro que está aí está ficando doente. Não pode repouso aprovados em concurso, não tem condição de tomar posse. Foram aprovados, lá no caso judiciário, nós temos um concurso de 2017, que já foi homologado, servidores foram chamados para tomar posse e já estão aí, em virtude das dificuldades financeiras do Estado, está suspenso por enquanto a posse dos aprovados. Então, como que a gente vai fazer mais sacrifício? Nós não podemos, né? Não temos mais como fazer sacrifício. Nós já fizemos, aí foi bem destacado aqui, a Beatriz, a deputada Beatriz, né, tem acompanhado muito bem isso, é o sacrifício de Minas, ou de tudo, da população, da sociedade mineira e da brasileira, já foi para além do sacrifício financeiro, para além do sacrifício, foi para sacrifício dessa irresponsabilidade, dessa forma como a coisa tem acontecido, de vidas, que não tem preço, não há nada, nem a reposição dos 150 bilhões vai repor esse prejuízo que nós tivemos aí de dezenas de vidas, né? Então, mas pelo menos a gente tem que estancar isso. E estancar é revogar a Lei Candir e cobrar o que nos é devido.
Eu regime de falar em outra questão qualquer. Antes de se solucionar isso, debochar, desprezar a nossa inteligência, debochar, nos tratar com total desrespeito, pedir qualquer outro novo sacrifício do Estado, de um Estado que tem um crédito desse aí como uma união. E a gente está acompanhando tudo, né? Você que é deputado, doutora Nova, nós participamos de todas as audiências públicas, nós estivemos na audiência pública de Brasília, nós acompanhamos lá aquela ida ao assessoria do Ministério, lá com o ministro Gilmar Mendes, porque a gente acha que isso é fundamental, esse é um ponto fundamental. Então, meu papel aqui hoje é convocar todos o funcionalismo público mineiro, através das suas lideranças, todos os sindicatos, porque nós representamos os trabalhadores de Minas Gerais, a abraçar essa campanha para dizer para o povo mineiro, que às vezes não tem essa informação que a gente tem de participar aqui diretamente de uma audiência pública, para dizer para todo mundo que é a Lei Candir. É retirar saúde, educação, segurança pública, é matar servidor, doentes, né, na fila de médicos, é deixar nossos jovens e crianças sem futuro, porque se a educação está prejudicada, o futuro dos nossos jovens está prejudicado. Então é só a gente fazer essa convocação. Meu papel aqui hoje, especificamente, é fazer esse apelo. Não é das autoridades públicas, não é jurídica essa discussão. Essa discussão passa obrigatoriamente a dever nosso, dos trabalhadores, das lideranças sindicais, fazer essa discussão com a sociedade e mostrar o que está acontecendo. Nós não podemos pagar e não devemos. Então, da nossa parte, eu acho que as olheiras falam por mim, da nossa parte, o sacrifício que a gente está disposto a fazer até o final, para não pagar essa dívida que não é nossa, nós vamos fazer. Essa luta, então, a gente vai abraçar e conclama todos os trabalhadores, todos os servidores e as lideranças sindicais e as organizações também, né, da sociedade civil, a gente seguir junto, porque aí a gente ganha força. Muito obrigada pelo convite, muito obrigada a todos.